Boa tarde, Itaboraí. Estamos aqui mais uma vez com o nosso AcheiCast, a voz do empreendedorismo na nossa cidade. Nessa tarde, muito feliz, estamos aqui com a Nil Nunes, uma mulher sensacional, escritora, pedagoga, empresária, mentora. É muita coisa, né, Nil? É muita coisa. A Nil Nunes é casada com o príncipe Rafael, mãe do Rielson e do Ravi. Nil Nunes, boa tarde. Boa É um tarde. prazer ter você aqui com a gente. Dá o seu boa tarde pro pessoal que está aqui junto com a gente. Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? É uma satisfação enorme, né, estar aqui com vocês. Convite super aceito. Quem me conhece sabe que eu gosto muito de falar. Eu sou uma contadora de histórias nata, né? E eu conto histórias, escrevo histórias e compartilho histórias. Então, quero desejar aqui uma excelente tarde para todos vocês e acompanha aí que vem muita coisa boa nesse bate-papo. Vocês vão descobrir algumas coisas que muitas pessoas ainda não sabem, Alexandre. Maravilha, Nil. Já quero deixar um abraço para você que está aqui entrando junto com a gente. Gente, essa aqui é a Nil Nunes e ela tem uma história sensacional, uma história de vida sensacional para compartilhar com a gente. Mas eu já quero te pedir para você estar compartilhando esse podcast aí no Facebook. Você está mandando seus amigos no WhatsApp para estar aqui entrando junto com a gente. Se você tiver alguma pergunta, algum comentário para deixar para a Nil, você pode já estar mandando para a gente que a gente vai ler aqui. Já quero dar um abraço para a Yasmin Santos, que entrou aqui, está deixando aqui o seu joinha, seu positivo. Muito obrigado, Yasmin. E você que está aqui junto com a gente. Compartilha, deixa o seu joinha, manda para os seus amigos. Em breve vai estar também no YouTube, o nosso podcast completo aqui com a Muito bom. Nil Nunes. Nil Nunes. Nil Nunes. Nil, um prazer, já falei, um prazer você estar aqui com a gente. E a gente sempre começa da mesma forma com todas as pessoas que chegam aqui para contar suas histórias. Quem é a Nil Nunes? Quem é essa pessoa? Quem é essa mulher que hoje, uma mulher vencedora e que ainda tem muito para conquistar? Mas fala um pouquinho para a gente quem é a Nil. Então, Nil Nunes é uma criança que cresceu, mas uma criança que sempre sonhou muito e sempre gostou muito de estudar, mas que, infelizmente, aos 7 anos de idade, precisou ter muita coragem para vencer uma situação de bullying que passei na infância, em sala de aula. Essa situação é o que resultou em quem é a Nil Nunes hoje. Então, eu sou uma mulher muito sonhadora, mas eu não fico só sonhando, eu parto para ação, né? Eu tenho Tá muita certo. determinação para realizar os meus sonhos. E sou filha de um militar, recebi uma educação de excelência. Meu pai é da reserva da aeronáutica. Sou filha de uma missionária, que tenho muito orgulho. E sou brasiliense, né? Muitas pessoas, quando eu abro a boca para falar, perguntam: você não é daqui do Rio? Não, sou brasiliense. E moro aqui no Rio, vai fazer 4 anos. Escolhi a cidade de Itaboraí para viver, para realizar os meus sonhos. E é isso, assim, eu sou essa mulher que não desiste nunca e que acredita sempre que tudo é possível. Basta você acreditar e realizar. Maravilha. Um resumo desse daí, a gente tem muita história para contar. Brasiliense, Muito. Nil. Brasiliense. Brasiliense. Veio para cá, qual o ano mais ou menos? Faz quanto tempo que você está aqui? 2019. Cheguei aqui dia 1º de março de 2019, numa sexta-feira de carnaval, Rio de Janeiro fervendo de calor, de gente. Eu falei: gente, onde que eu vim parar? E 2019. É 2019. fresquinha daqui de Itaboraí ainda, né? Muito diferente o Maravilha. clima. O pessoal tá entrando aqui, Nil. Aí tem um comentário aqui do Marcos Dantas. Olha aí esse encontro da incubadora do Grupo Carreiras e É Negócios. verdade. Verdade, o Grupo Carreiras e Negócios aqui já rendendo frutos. Muitos A Nil frutos. Nunes faz parte da incubadora do Grupo Carreiras e Negócios. Eu, Alexandre do Achei Itaboraí, também faço parte da incubadora Carreiras e Negócios. Estamos levantando essa bandeira do Isso Grupo mesmo. Carreiras e Negócios. Você é empresário, você é empreendedor da nossa cidade. Vem conhecer o Grupo Carreiras e Negócios, que eles têm estratégia, eles têm visão, eles têm entendimento para ajudar a tua empresa a crescer. Mas ainda não é hora de falar dos patrocinadores. Vamos falar um pouco da Nil Nunes. Nil veio de Brasília, ela é
educadora em primeiro lugar, começou Sim. na carreira profissional como educadora e 22 anos né, na área de educação. 22 anos na área da educação. Eu me formei no curso de formação de professores, né, magistério, aos 17 anos. Então, com 17 anos, eu lembro que eu assumi a minha primeira turma numa escola, lá em Brasília, e eu lembro que teve uma dificuldade para assinar a carteira, né? Eu era menor de idade. Uhum. Então, não queriam me contratar por isso, mas queriam me contratar pelo profissionalismo, e aí a gente teve que entrar num acordo em que eu ficaria ali alguns meses. Eu sou de abril, então não fiquei tanto tempo assim, né? Uhum. Fiquei ali aqueles primeiros meses sem assinar carteira, e aí, quando fiz 18 anos, assinei a carteira. Então, lá se vão 22 anos de educação. Sempre na área infantil que você trabalhou, já trabalhou com os adolescentes também? Sim, já trabalhei com adolescentes também. Eu já fui coordenadora de escola, já fui diretora de escola também. Caramba. E na pedagogia social em Brasília, antes de vir para cá, eu atuava com criança, adolescente, jovens e idosos também. 17 anos de... pedagoga. 17 anos de pedagoga. Tem muita história para contar agora. Na área da educação. Muita. Imagina, dentro de escola, trabalhando com criança, com adolescente. E ajudando a preparar nossos jovens, nossas crianças para o futuro também. Sim. E hoje você dá aula ainda? Hoje eu ministro uma oficina de escrita criativa em duas instituições, para que essas crianças possam desmistificar o ato de escrever, para que elas entendam que existe uma liberdade na escrita e que a gente quebre esse paradigma, né, que foi estabelecido, que escrever é muito chato e que é muito difícil. A diferença é a forma como é estimulado, né, como as pessoas são estimuladas. Então, eu fui estimulada de uma forma positiva, então eu amo escrever, mas muitos não foram assim e encontram essa barreira na hora de escrever. É, então, hoje eu atuo nessa área. Estimulando as crianças. Estimulando. E vira livro, né? No final do ano agora, inclusive, a gente está no processo de criação das histórias de livro. E no final do ano agora, a gente tem aí lançamento de livros de novos escritores, que são essas crianças que estão entrando nesse universo literário. Maravilha. E quais são as escolas que você atua hoje? Instituto Sonho de Mel, na Praça do Jardim Imperial, e um espaço recreativo ali dentro do Retiro, espaço da Tia Márcia. Maravilha. E seus alunos, daqui a pouco, vão estar assistindo também aqui junto com a gente. Com certeza. A Renata, diretora, Renata do Pissarello, está mandando um abraço aqui, sempre preenchendo nossa tarde com o que há de melhor. Com Muito certeza. Bom. O padrão é alto demais. A Nil está perguntando se vai ter pizza hoje, Renata. Poxa, vai ter pizza hoje não, Renata? Fiquei assistindo com a boca cheia de água. Falei, será que vai ter semana que vem? Pizzarello mandou uma pizza sensacional para a gente semana passada. Então, vocês, a gente já recomenda. Pizzarello Delivery, que entrega aqui em todo Itaboraí. Vocês têm que conhecer a Pizzarello. Um abraço para a Renata aí, que está sempre junto com a gente aqui todas as tardes. Fala um pouco dessa sua experiência como professora, como pedagoga. O que que isso foi determinante para você ao longo da tua história? Então, no início da minha fala, eu disse que passei por uma situação na infância, que isso foi o que resultou no que eu sou hoje profissionalmente como pessoa também. Sim. Então, eu sempre gostei muito de histórias, sempre gostei muito de ler. Mas, infelizmente, aos 7 anos de idade, eu passei por uma situação de bullying Sim. e preconceito racial em sala de aula. Caramba. Por parte das crianças e por parte também da professora. Ao ponto, Alexandre, da gente fazer uma brincadeira e fazer uma roda, e na hora que a criança percebia que ela ia pegar na minha mão, ela soltava e mudava de lugar. Caramba. E por parte da professora foram diversas situações, mas a mais marcante... e que foi ali onde eu decidi quem eu seria hoje, ela propôs para a turma a apresentação teatral de uma história chamada Borboleta Azul. E essa coisa que a professora faz, né? Quem quer ser a Borboleta Azul? Eu levantei o dedo, mas a resposta que eu recebi não foi tão alegre quanto a minha reação. Caramba. E agora eu queria falar para você que está me assistindo, você que é professor, pense na responsabilidade que você tem na vida de uma criança. Ela me disse assim... Você precisa se enxergar. Você é feia e preta como uma lagarta. Você não pode ser a borboleta. Caramba. Uma professora falou isso para você. Eu tinha 7 anos de idade, mas como eu já lia muito e eu já conhecia o processo de metamorfose das borboletas, eu respondi para ela, não tem problema. Se não existe lagarta, não existe borboleta nenhuma.
É claro, né, Alexandre, que isso no final, final da década de 80 para o início da década de 90 soou como uma afronta. E ela me disse, você é muito atrevida, negrinha, eu vou chamar sua mãe para conversar. E assim ela chamou, né, mas eu contei para minha mãe. Minha mãe foi até a escola, claro, ouviu o que ela tinha a dizer. E aí o que os meus pais me disseram foi o seguinte, minha mãe me disse, não falte com respeito, mas se defenda sempre. E meu pai me disse, estuda. Conhecimento é algo que ninguém tira de você. Então, a mensagem que eu queria deixar para vocês hoje é essa. Estude. Conhecimento ninguém tira de você. E assim, eu segui o conselho do meu pai. E na época passava a novela Carrossel, que tinha o Cirilo e a Maria Joaquina e a professora Helena. E eu olhava para a professora Helena e eu falava, gente, por que a minha professora não é como a professora Helena? Professora acolhedora, justa. E ali nasceu o desejo de ser professora. Eu falei, eu vou ser professora. Vai ser porque diferente. Os meus alunos, eles vão aprender a importância do respeito às diferenças. E eu também vou defender os meus alunos. Enquanto eles estiverem comigo, eu não vou permitir que ninguém faça nada desse tipo com eles. E também, nessa mesma época, nasceu o desejo de contar essa história em um livro. E aí eu fui em busca da realização do primeiro sonho, por isso que eu tenho tanto tempo de educação, porque aos 14 anos eu entrei no magistério e aos 17 eu já era professora. E aos 22 eu já era pedagoga. E o sonho do livro ficou guardado na gaveta por 30 e poucos anos. 30 e poucos anos, 30 e poucos guardado, anos na... guardado na gaveta. Né? E são muitos sonhos, e o importante é a gente correr atrás para realizar. E tu tem um tempo determinado, né, Alexandre? Vai ter sonho que você vai conseguir realizar essa semana, vai ter sonho que você vai conseguir realizar no final do ano e algum daqui 10 anos, 20 anos, 30 anos, como foi esse? Com certeza, o importante é nunca sair da meta, né? Nunca Exatamente. Falar. Desistir, nunca Exatamente. Desistir. E algo que poderia ser um trauma para a tua vida, você pegou como combustível para conquistar os seus objetivos. Exatamente. Ali eu tomei uma decisão, né, Alexandre? Tudo na vida da gente é decisão. As pessoas precisam entender. Às vezes as pessoas falam assim, ah, eu queria ser isso, eu queria ter isso, eu queria viajar para tal lugar. Mas não adianta você só ficar querendo, você tem que tomar uma decisão. É assim, é qual a faculdade que você vai fazer, ou se você não vai fazer faculdade, se você vai casar, com quem você vai se casar. A gente Verdade. Acorda decidindo que horas eu vou acordar, é a sua primeira decisão do dia. Verdade. Né? E ali eu tomei essa decisão de que eu não carregaria na minha bagagem o rótulo de incapaz e eu não ficaria no lugar de vítima. Porque o vitimismo, ele só te enfraquece. Né? Então, assim, eu não sabia o que era ressignificar. Mas aos 7 anos eu ressignifiquei e hoje eu estou aqui com muito orgulho da minha trajetória. Com certeza. E isso não é coisa do passado, são coisas que acontecem, infelizmente, até o dia de hoje. E fica o exemplo da Nil fica pra, tanto para crianças, para adolescentes ou até adultos, né, que passam Sim. por todos os tipos de preconceitos hoje. Não fique calado, não se retraia. Você que é criança, você pode conversar com seus sua pais, família. Não fica retraindo, que hoje a gente vê crianças com depressão, crianças não querendo ir para a escola. Exatamente. Às vezes não sabe o porquê, por causa de situações como essa que acontece dentro das escolas ou em qualquer ambiente, seja ele qual for, racismo é crime, bullying hoje é proibido em todas as escolas, então você que passa por alguma situação como essa, Não guarde para você. Não se cale, né? Não se cale. Peça ajuda. Estamos aqui um exemplo sensacional, a Nil falando com a gente. Quero mandar um abraço para você que está participando com a gente. Alan Barbosa está mandando um alô aqui. O Wallace, nosso obreiro lá da igreja. Wallace, um abraço, meu amigo. Está aqui Regina Ferreira Caldeira. Parabéns. Escritora lá de Brasília. Faz parte do borboletário da editora Borboletano. Beijo, Regina. Um abraço, Regina. Escritora Regina. Um abraço para você aqui. Ela está comentando aqui. Linda, Nil. Parabéns. A Nil é um furacão. Nil, você é um furacão que vai ganhar o Brasil inteiro. E você falou, né, que teve um sonho de escrever e esse sonho ficou guardado durante 33 anos. Muitos anos, mais do que isso. Mais de 30 anos
para Nil Nunes, pedagoga, professora, virar uma escritora. Virar uma escritora. Fala um pouco dessa Nil, a Nil escritora, a Nil que conseguiu realizar esse sonho tão demorado. Então vamos lá, não foi fácil, tá? É a primeira coisa que eu preciso dizer para as pessoas. Por que que não foi fácil? Porque eu precisava de ajuda e muitas pessoas diziam que ia me ajudar, mas infelizmente não conseguiram ou decidiram não ajudar. Por que que eu falo isso? As pessoas, Alexandre, elas querem te ver bem, mas elas não querem te ver melhor do que ela. Verdade. Você pode avançar. Você pode avançar. Mas você tem que estar ou atrás de mim ou nivelado. Se você ver que você está indo muito à frente, eu tenho que arrumar uma forma de te parar. E quando eu decidi lançar o livro, eu não sabia nada de publicação de livro. Não é uma coisa que você vê todo dia alguém falando sobre como é publicar um livro. Primeiro que a gente considerava algo muito distante, né? Ser escritor era algo muito distante. Verdade. E aí eu comecei nessa batalha. Ia para um lado. Não. Ia para o lado. Ah, tá. É aqui. Colegas escritores que eu achava que estavam me ajudando, dava metade da informação. Eu corri em busca dessa informação, feliz da vida. Quando eu chegava lá, ainda faltava outra metade, que eu não sabia do que se tratava. Eu lembro que teve uma vez que eu liguei para uma gráfica lá em Brasília. Vocês imprimem livros? Aham. Tá diagramado? Falei, o que é diagramação? A mulher me respondeu, não é possível que você quer ser escritor e não sabe o que é diagramação. Eu respirei fundo e disse, eu não sei o que é, mas eu vou descobrir. Então, assim, foi difícil. Eu fiquei 2 anos, mais de 2 anos, na verdade, girando em torno de informações. Sim. De ilustração, e buscando ilustrador, e não achava. E quando achava, chegaram a me cobrar R$5.000 para ilustrar o meu livro. Caramba. Eu falava, gente, meu sonho está ficando distante, mas eu não desisto, não desisto, não desisto. Comecei todo esse processo em Brasília e vim para cá, para o Rio de Janeiro. E aqui o sonho se realizou. Aqui eu consegui encontrar pessoas que puderam me ajudar de verdade, né, me dando dicas. Entrei em contato com várias editoras, mas eu não sentia uma relação bacana, sabe? Quando eu recebi o atendimento da editora, eu achava um relacionamento muito frio. Era uma coisa bem assim, é dinheiro para cá e produto para lá. E eu falava, não fecho com essa editora. Entrava em contrato com outro, não, com essa eu não fecho também. Eu falava, gente, tem que existir alguém que eu consiga ter um pouco mais de confiança. E aí eu encontrei uma pequena editora de Maricá, é chamada Editora Encontros, e eu já passei o livro para ela todo caminho andado. Já estava ilustrado, já estava diagramado, era só essa parte mesmo de publicação mesmo para uma editora. E aí, dia 6 de junho de 2020, eu fiz o lançamento do livro. Estava em momento de pandemia. 2020. Da pandemia. Então você pensa, eu demorei mais de 30 anos para conseguir realizar o sonho. Eu juntei dinheiro 3 meses para publicar o meu livro. Eu não tinha esse dinheiro guardado. Mas eu juntei. Em 3 meses ali, eu assistia somente as crianças. Sim. Eu fazia unha, não arrumava cabelo, porque eu tinha um sonho, mas eu tinha uma meta, né? Você abriu mão de algumas coisas para realizar. Exatamente, o seu sonho. É isso que as pessoas precisam entender. Às vezes as pessoas são só sonhadores, mas você tem que ser sonhador e realizador. Você tem que realizar seu sonho. E é algo que você tem que fazer por você. Com certeza. E ali, quando eu vi que meu sonho estava prestes a se realizar, a gente estava num momento de pandemia mundial. O sonho de fazer um lançamento presencial, uma festa, de dar aquele autógrafo, não era possível. Mas como eu não olho para a condição, eu falei, eu vou fazer. Do mesmo jeito. Estava na época das lives, né? No YouTube. E aí eu agendei com meu esposo, né? Com o Príncipe. Eu falei, ó, nós vamos fazer. Eu não quero ao vivo, não quero live. Fui em busca de patrocinadores. Consegui 10 patrocinadores que me ajudaram na realização do sonho do livro. Maravilha. Montei tudo na parte da varanda da casa onde eu morava. Meu marido gravou, editou tudo e depois a gente lançou no canal no YouTube. E assim veio a realização do sonho. Aí o lançamento do livro foi todo virtual. Foi todo virtual. Então, quem esteve presente? Meus filhos, meu marido e 2 amigos, né? E ali os meus filhos representaram todos os leitores do Brasil. Então, eles receberam a primeira cópia do livro, né, com essa entrega especial, autografado.
E o sonho foi realizado, e a partir disso eu saí para fazer as entregas dos livros, vender os livros, e graças a Deus é um livro que tem me dado muito orgulho, porque ele vive esgotando. Esse livro, ele é o que você falou, que conta um pouco a história disso que você viveu? Isso, exatamente. É o primeiro livro, o título é Os Sonhos de uma Lagarta Preta. E aí eu pego toda, né, essa vivência, essa experiência negativa que vivenciei, transformo isso numa mensagem para as crianças, para os adultos e para os professores, coloco um pouco da imaginação, do universo do lúdico ali e lanço o primeiro livro, Os Sonhos de uma Lagarta Preta. Maravilha. E que você continue educando, né? Com o livro. O livro, o público-alvo do seu livro são as crianças. Esse primeiro livro. É, o público-alvo é literatura infanto-juvenil, né? Uma literatura para infância, mas que adultos compram muito. Muitos adultos compram. É de uma qualidade muito grande. Eu vi um pouco do teu livro. Sim. Que você me mostrou. É bastante interessante a didática dele, como ele informa, como ele educa e mostra experiências que pessoas podem estar vivendo ali naquele momento. Exatamente. Então, muita gente se identifica, porque o formato dele, você vê, é um livro infantil, mas é o que você falou. Chega um adolescente que pega para ler, vai se identificar de alguma forma, um adulto. Então acaba cativando as pessoas. E você falou que foi um sonho, teve muitas pedras de tropeço atrapalhando você. Sim. Realizar esse sonho. Mas para as pessoas hoje que têm esse sonho no coração, você acha que é muito difícil hoje para a pessoa realizar o sonho de ser escritora, de contar uma história? Olha, não é difícil. Tá? Eu preciso afirmar isso. Não é difícil. Porém, vai depender da empresa que vai te orientar. Sim. Né? Então, assim, eu comecei com o sonho de ser professora, também iniciei contando histórias, mas eu sempre gosto de avançar, porque eu sou uma sonhadora, mas eu sou uma sonhadora, realizadora e determinada. E aí eu transiciono para carreira de escritora e vi que ali eu poderia mais. Por quê? Quando eu lancei o primeiro livro, muitas pessoas começaram a vir em busca de informações. Sim. Nil, me ajuda, ou seja, a mesma dor que eu passei, essas pessoas estavam passando. De não saber por onde começar, de não saber como que funcionava. Como eu disse há pouco para você, publicar um livro não é algo que todo dia você encontre alguém batendo papo sobre isso numa esquina, numa padaria, numa lanchonete. Não é. Né? Não é algo que se comenta. Até conteúdo no YouTube é difícil. Sim, de você achar. Né? Então, assim, as pessoas começaram a vir me pedir ajuda. E aí eu fiz o contrário do que fizeram comigo. Porque eu aprendi que a gente devolve o mal com o bem, né? E eu comecei a ajudar essas pessoas. E ali eu entendi, minha visão de empreendedora, que sim, que isso poderia virar um negócio. Que eu poderia, sim, ajudar as pessoas, mas de uma forma mais organizada e mais profissional. E aí veio a criação da editora Borboletando. Então, a resposta que eu posso te dar é: na editora Borboletando, não é difícil publicar um livro. Então, você fez completamente o contrário. Você não dava só 50% da informação, você instruía as pessoas da forma Sim. correta, você fez tudo aquilo que você queria ter recebido quando você estava com a Exatamente, atrás. Você chegou no ponto-chave. Por que eu tenho a editora Borboletando? Porque hoje eu posso fazer pelas pessoas o que eu gostaria que tivessem feito por mim. Aí hoje eu faço por mim também, né? Porque os meus livros são todos publicados pela editora. Então hoje eu faço por mim e tá tudo certo. Você falou um pouco da diagramação, da questão de produzir um livro. Sim. Que muita gente que pensa em escrever não tem noção do que é escrever. Não tem noção. Tem informação nenhuma. Fala pra gente o que que faz, o que que é uma editora, o que que a editora faz pelos escritores. Então vamos lá, o trabalho de uma editora é o trabalho de edição e de publicação de um livro. Basicamente você quer escrever, quer lançar a sua história, quer publicar o seu livro, você vem até nós e apresenta a sua história. Ali a gente faz uma breve avaliação, né, uma avaliação pedagógica que a gente chama, e ali eu vou te dar um retorno, né. Olha, dá pra gente publicar, mas a gente precisa
alterar isso daqui, eu acho que você precisa ir mais nesse foco, né? O livro infantil, a gente ajuda, inclusive, a dividir por páginas, que isso é super importante. Por que que é importante? Porque todo orçamento, toda proposta de investimento na publicação de um livro, ela é baseada na quantidade de páginas. Eu preciso saber quantas páginas esse livro vai ter para eu te dar esse orçamento. E não é somente isso, eu preciso saber o tamanho de um livro. E aí as pessoas ficam assim, tamanho, Nil? Eu não sei, eu também não sabia, eu precisei estudar muito para entender sobre isso. Então hoje a gente consegue te dar essa orientação. Olha, esse aqui é o tamanho 14x21, esse é o 20x20, esse é o 21x21, esse é o 16x23, porque existem vários... tamanhos de livro. Existem os mais tradicionais e existem outros que não são, né? Então, hoje a editora, o papel da editora é dar todas essas orientações e ir ajudando esse escritor a publicar o seu livro. E a gente faz todo o processo de publicação. A gente tira o ISBN, ficha catalográfica, código de barras. O que é o ISBN, Nil? ISBN, para você que está me assistindo, é como se fosse a identidade do livro. É um código que aquele livro vai ter, que só aquele livro vai ter aquele número. Sim. E precisa ter código, tá? Ficha catalográfica, ISBN, código de barras. Tem a questão do registro dos direitos autorais também, que é muito importante. Porque eu conto uma história aqui, eu não registro. Aí você, esperto, vai lá, ouve aquela história, acha legal e registra no seu nome. Eu perdi. Já era. A história é sua, mas se outra pessoa Exatamente. Registrar... É o que a gente vê acontecendo muito com música, né? No universo da música. Ah, o sertanejo lançou a música, mas o fulano ali já tinha escrito essa música, mas o fulano não tinha registrado. Enfim, com os livros também funcionou dessa parte, dessa forma. E aí, toda a parte de diagramação. O que é a diagramação para você que está me assistindo, como eu não sabia também? Vou falar brevemente para você. É o que vai dar a cara de livro. Tá? Basicamente é isso, falando de uma forma bem popular. É ali onde a gente vai colocar no formato de um livro, o título, a cor da fonte, o tamanho da fonte, qual o tipo da fonte, se vai ser ilustrado, se não vai ser ilustrado, se vai ser colorido, se vai ser preto e branco. E depois dessa diagramação, a gente também tem a parte da revisão ortográfica, que na verdade ela vem antes da diagramação. Nós temos um revisor na editora, que a gente manda o seu texto e ele vai estar revisado tranquilo. Então, assim, não precisa se preocupar. Ai, Nil, eu não escrevo tão bem. Escreve a sua história. Tenha segurança na história que você quer contar. Tá? O revisor ele vai ajudar e ele vai te sinalizar. Olha, eu não entendi o que você quis dizer nesse parágrafo. Você precisa organizar as suas ideias. Você organiza as ideias, a gente manda de volta. Ah, agora eu entendi. Ah, essa palavra aqui está errada. O revisor vai... corrigir para você. E aí, depois disso tudo, a gente parte para a fase de impressão. É quando a gente manda esse arquivo para a gráfica e a gráfica vai colocar todo esse material no formato de livro e vai materializar o seu sonho e você vai ter um livro para chamar de seu. É o que você falou, né? Na Borboletando se torna fácil. Sim. Você virar uma escritora. Exatamente. É como a gente fala, tá com a faca e o queijo na mão. Sim, e eu faço questão de dar essa orientação. Essa orientação que muitas editoras não dão ou que vão te cobrar para te dar essa informação. Entende? É como se fosse uma mentoria para o escritor. Sim, eu passei por isso. Quando eu disse que eu entrava em contato com a editora e eu falava, eu não fecho negócio com essa editora, porque eu achava um relacionamento frio, é porque era isso. Qual o formato do livro? Aí eu... Ai, 20x20, ok. Nem questionava, nem virava e falava assim, olha, eu acho que para sua história esse formato não é legal, né? Esse aqui não é o mais indicado, eu acho que você pode fazer desse tamanho. Não. Eu acho que para o seu livro uma orelha não vai ficar legal, mas para o seu livro uma orelha fica legal. Eu acho que você pode colocar a sua foto na orelha. Então essas informações, elas ninguém não dá. Dão, ninguém mas aqui dá. Na editora você tem. Maravilha, Nil. E a editora está aqui, ó. A editora está aí. Queria aproveitar esse momento para falar dos nossos patrocinadores. Hoje está com a gente a Real Net. Está aqui a Real Net
Ô, diretor, Realnet, 400 mega de fibra, 100% fibra Realnet aqui em Itaboraí, uma das empresas de internet que mais cresce na nossa cidade. Está oferecendo hoje até 1 giga de download e upload. Os clientes da Realnet são extremamente satisfeitos. A taxa de reclamação é baixíssima. Então, a gente indica para você hoje, você que está pensando num provedor de internet, a Realnet pode ser a solução do seu problema. Aqui de Itaboraí, você pode entrar em contato com a Realnet no Instagram ou você pode olhar no Facebook. A Realnet, ela está nas mídias sociais, tem um Instagram sensacional que orienta muito bem todos os seguidores. Então, você que precisa de internet ou está insatisfeito com a sua internet, que está caindo muito, a Realnet pode trazer solução para os seus problemas. 100% fibra ótica, 1 giga de download, upload e pacotes até de 400 mega para você. Então, fica o nosso conselho, Realnet Internet aqui em Itaboraí. Um obrigado para Realnet. E a Regina está aqui mandando mais uma mensagem para você. Ela está falando aqui, Nil. A Nil, com a busca do seu sonho, aprendeu o caminho e agora faz com que este sonho torne-se possível para outras escritoras, com toda sensibilidade, carinho e responsabilidade. Ai, obrigada, Regina. A Regina é fã da Nil. Quero mandar um abraço pro Sonimar, que está assistindo aqui, lá do Rio também. Sonimar está assistindo aqui essa live com a gente. O cara, a pessoa que está entrando aqui nesse podcast junto com a gente, estamos aqui com a Nil, pedagoga, escritora, editora. A editora Borboletano está realizando sonhos, não só para as pessoas de Itaboraí, mas por qualquer pessoa que queira escrever o seu livro, tem esse sonho. A editora Borboletano, ela torna o caminho mais fácil. Mais fácil. Você que está pensando em escrever e está achando que está distante do seu sonho, vem conhecer a Nil, vem conhecer a editora Borboletano. Hoje a gente acha essa editora onde, Nil? O Instagram é @editoraborboletando. E lá a gente tem o número do WhatsApp. Só entrar em contato pelo direct, que a gente chama você também no WhatsApp, para a gente começar a conversar e começar as orientações para a realização do sonho. Com certeza. A editora que te dá todo o caminho, que você falou, é difícil. Você não teve esse caminho a ser traçado. Não. Você teve que descobrir o que era cada passo que você deveria tomar. E a editora Borboletano, ele faz esse filtro, trazendo as pessoas para próximo desse sonho. E como é que é esse momento agora que você está vivendo de editora, dona de uma editora, realizando o sonho? Borboletano é também por conta da história da Borboleta. Exatamente. Lá atrás, né? Tudo é por causa daquela história. Então, essa professora que lá atrás pensou que estava te fazendo mal, não sabe ela. E deixa eu te falar uma coisa sobre essa professora. No livro tem o nome dela e eu falo o nome dela também. Tia Francisca. Eu, trabalhando numa escola em Brasília, fiz amizade com uma professora, Helenice, e nos tornamos grandes amigas. Sim. Passou o tempo, eu descobri que tia Francisca é tia dela. Essa professora? Essa professora. Meu Deus do céu. E ela comprou o livro. Né, a Helenice comprou e o livro já chegou nas mãos da tia Francisca. Eu não sei se tia Francisca vai se lembrar disso. Né? Eu não sei se ela vai se lembrar, mas o livro chegou na mão dela, então para mim já é uma grande vitória. Se lembrar também ela vai falar que não. Gente, o pessoal tá entrando aqui, né? Cristina Shelley. É minha prima lá de Brasília também. Tá mandando aqui o orgulho dessa mulher. Um abraço para você, Cristina. Beijo, Michelle. A Renata Edson Ferreira, um abraço para você, Renata. Um abraço, Renata. Minha prima, daqui do Rio Várzea, aqui de Itaboraí. Gente, bacana. Você que tem uma história para contar, você que... Tem pessoas que têm histórias maravilhosas e não sabe o potencial que é transformar essa história. Exatamente. Em Na verdade, o que eu costumo dizer, Alexandre, todo mundo tem uma história para contar. E tem alguém precisando conhecer a sua história para que algo seja transformado na vida dela. Então, as pessoas às vezes elas falam assim, ah não, minha história ela não é uma história. É, só que precisa descobrir, né, o caminho para que essa história se torne uma história impactante.
e que se conecte com outras pessoas. Todo mundo tem uma história para contar. Todo mundo tem uma história para contar. Tem uma pergunta aqui, eu não gosto de escrever, mas eu posso ser uma escritora também? Olha, pode, mas basicamente você tem que ser um leitor, né? Com certeza. Se você pelo menos gostar de ler, já está meio caminho andado. E quem sabe, exatamente, e quem sabe, né, escrever um livro não seja aí a mola para te impulsionar a gostar de escrever mais, né? A editora Borboletano, Nil, tem outra pergunta aqui. É só para criança ou não. Só para livro infantil? Não, não. Qualquer tipo de livro. Isso, né? Nós publicamos vários gêneros literários, tá? Tem muita biografia saindo aí. É, temos livros de empreendedorismo também saindo aí. Tem coletâneas, tem poesias, tem um de crônicas que está pertinho da gente publicar também. Então, todos os gêneros literários, tá? A gente começou com o infantil, porque era o acesso que eu tinha, né? Eu conhecia muita professora, conheço muita professora e contadora de histórias. Mas a gente publica todos os gêneros literários. Aqui é a Juliana Couto, amiga linda, um abraço. Ah, Ju, é minha esteticista, tá? Que faz limpeza de pele maravilhosa. Ju, um beijo. Então, você que tá procurando uma esteticista, Juliana Couto, tá aqui, ó, ao vivo junto com a gente. Um abraço pra Juliana Couto. Um abraço para nosso amigo Bruno Lessa, conhecido também como Bruno Perereca. Um abraço, Bruno, tá aqui junto com a gente também. E, gente, você que está participando junto com a gente, quiser mandar a sua mensagem, quiser mandar a sua pergunta, nós já entramos no assunto da editora. Você que tem um sonho de escrever um livro, você que tem um sonho de contar a tua história, mostrar a tua história, que pode ser exemplo para várias pessoas. A Nil está aqui para tirar a sua dúvida. Você quer se tornar um escritor. E quanta história, Nil, para contar. Exatamente. Professora, pedagoga, escritora e empresária agora com a editora Borboletano. Sim. Você tem quantos livros hoje, você, meu? Seu, da sua autoria? Vamos lá. Sonhos de uma Lagarta Preta. Esse é o meu príncipe. Participo do Menino Itaboraí, que é um livro que a gente fez em homenagem à cidade de Itaboraí. O Menino Itaboraí. O Menino Itaboraí. Sorvete Sabor Poesia. Tá vindo agora um de crônicas. Deu a Louca nas Fadas. E o meu próximo, que eu vou lançar agora em novembro, que é sobre empreendedorismo. E essa área da empreendedorismo, essa área vai ser sucesso demais, Nil. E esse do príncipe aí tem a ver com o príncipe Rafael? Tudo a ver, tudo a ver. É uma homenagem que eu quis fazer pro meu marido mesmo. E também eu quis trazer uma mensagem. É a despadronização dos príncipes e princesas na literatura infantil. Sim, sim. Porque na minha infância... E na atualidade também, a gente abre um livro de literatura infantil que tem um príncipe e uma princesa e foi estabelecido um padrão, Alexandre. Um padrão que aquele príncipe ele é sempre branco, magro, olhos claros, cabelo loiro. Se não é cabelo loiro, é um cabelo preto muito liso. Né? E a princesa é aquela coisa meiga, tranquila, também magra. Existe todo um padrão. E eu senti falta... de uma representatividade nos livros. Eu sempre senti essa falta. Eu sempre quis escrever um livro sobre princesa. E aí, quando eu decidi, foi no momento da pandemia também. Né? O momento da pandemia, para mim, ele foi um momento de muita criação e de muita, muita produtividade também. Sim. Então, na pandemia, eu comecei a fazer live contando histórias, na época, todos os dias. Todos os dias, no meu Instagram, tinha contação de histórias. E aí, eu precisei criar algumas histórias também. Eu tive essa necessidade. Eu escrevi essa história, esse é o meu príncipe, em homenagem ao meu marido, que é o meu príncipe Rafa. Rafael tá com moral, né, Rafael? Tá com moral. Tenho que falar que eu amo esse homem, ele é o meu grande apoiador, na verdade, sempre foi. E aí eu vim com essa mensagem, ele é muito divertido, então a gente tem uma relação muito divertida e eu trouxe isso para dentro dessa história. Então é meio que um conto de fadas às avessas, tipo Shrek Fiona, e ali eu venho... Mostrando um pouco a realidade. Exatamente, né? E não termina com Foram Felizes para Sempre o livro, porque você pode ser príncipe, sua mulher pode ser princesa, a gente não precisa ser preso a esse padrão, mas existe uma mensagem muito forte nesse livro que é... O que é mais importante é a essência das pessoas e não a aparência. Então, muitos estão em busca desse... Muitas mulheres estão em busca desse príncipe, se atentando somente à aparência e aos bens materiais.
E, infelizmente, a gente tem visto muita coisa ruim acontecer. As verdadeiras qualidades têm sido deixadas de lado. Exatamente. E também muitos homens que estão em busca dessa princesa, dessa mulher perfeita, que ninguém vai encontrar. Essa é a grande verdade, né, Alexandre? Perfeição. Você não é perfeito para sua esposa não é perfeita para você. E assim são os casamentos. E a gente precisa aprender a consertar aquilo que não está bacana, ao invés de trocar, né? Quero mandar um abraço pra minha esposa também, amo demais. De vez em quando ela quer torcer meu pescoço. Mas isso... Normal. É normal. Normal. O príncipe Rafael, de vez em quando, passa os apertos também. Exatamente. E aí eu venho com essa mensagem pro livro. E aí eu trouxe um pouco das minhas características para essa princesa e muita da característica dele, né? A capa do livro, quem conhece ele, olha e vê que é ele. A capa do livro é ele. E a gente termina aí com o final, que foram felizes até o próximo tombo da princesa, porque a vida é assim, né? Tá certo. A vida é assim. E eu queria falar do Espaço Recicle. Tá chegando, se eu não me engano, dia 17 vai ter o congresso aqui na nossa cidade de beleza e estética, organizado pelo Espaço Recicle, que vai ser ali no Vera Gol. O Espaço Recicle está preparando esse congresso, o Recicle Aesthetic Bureau, da nossa amiga Sabrina. Sabrina está na correria todo dia, na reta final. Gente, ainda tem ingresso para as pessoas participarem. Então você, que é da área da beleza, pode falar com a Juliana sua amiga. Juliana, não perca tempo. Você que é da área da beleza, da área da estética, você não pode ficar de fora, porque às vezes procuram-se congresso em São Paulo, no Rio. Exatamente. E vai ter aqui na nossa cidade com o mesmo padrão. Vai ser um dia inteiro de congresso, vai ser ali no Vera Gol, vai ter um coffee break sensacional, vai ter um almoço ali no Bruno e Melo, que é uma delícia. É uma delícia, fora de série. E a Sabrina ainda tem alguns ingressos. O segundo lote já está quase esgotando, então você que é da área da beleza, da estética, Recicle Aesthetic Beauty aqui na nossa cidade. Você pode procurar informações no Instagram do Espaço Recicle. Só não perca tempo, porque já está esgotando. Um abraço para nossa amiga Sabrina. Muito bacana. Nessa caminhada. Nosso diretor está ali, ó. Os equipamentos chegando, melhorias aqui para o nosso podcast. Em breve, estúdio novo, uma sala duplicada, né, diretor? O nosso amigo Dantas deixar, que o nosso diretor quer ampliar aqui, vai ficar sensacional. Gente, um abraço para o nosso diretor, que está aqui sempre nos ajudando junto com a gente. Tanto eu quanto a Nil também, né? Exatamente. Miguel é nota 10. Tamo junto. A galera tá entrando, a Cristina tá aqui falando, Cristina, tô morrendo de rir com as histórias que estão sendo contadas. E você, que quer ser escritor, não deixe passar essa oportunidade. Não Editora Borboletano, sediada aqui em Itaboraí, mas tem escritor até de Brasília, né? Que você tem, falou. Do Brasil inteiro, na verdade, a gente já lançou muitos textos aí de muitas pessoas pelo Brasil afora. Editora Borboletano. Gente, procura Editora Borboletano no Instagram. A Nil faz um trabalho sensacional aqui na nossa cidade, ajudando sonhos serem realizados. Exatamente. Porque que mexe com o sentimento, mexe com o sonho, e cada história que a pessoa conta, mesmo que se não for história da sua própria vida, mas tem história para contar, tem história para passar para frente. E dentro de casa você está com um escritorzinho também, tá? Sim, Ravi. Ravi Medeiros, que não quis usar o Nunes da mãe. Não quis usar o Nunes, não? Não, não. Eu quero usar o Medeiros do meu pai. Tá bom. E tá aí, em breve também, no final desse mês, a gente lança o livro dele. Ele acabou de fazer 7 anos. Ele é uma figura. E tá nessa fase dos heróis, né? Passa o dia lutando e a imaginação super aguçada. E ali ele teve um desejo de escrever o livro, e quando ele me revelou por que foi, eu fiquei impressionada. Ele disse que no dia do lançamento do livro, né, Esse é o Meu Príncipe, que eu lancei em homenagem ao meu marido, aí ele disse que naquele momento nasceu o desejo de escrever um livro também. E ele contou a história dele, a história do... Não, aí ele criou uma história de heróis com todos os amigos dele, e deu um poder para cada amigo, para cada herói. E aí a gente fez essa história e ficou muito bacana. E agora, no final de outubro, a gente lança o livro dele. E muito bem feito. Eu queria dar um espaço, eu vi a menina no Instagram, me marcou no Instagram, a poetisa que tá Nicole. Nicole. Nicole Monteiro. A Nicole Monteiro, me marcou no Instagram, lá na Cheita Itaboraí.
É Menina Poesia? Menina Poesia, isso menina mesmo. Menina Poesia, um abraço para a Nicole, tá também. Um abraço, Nicole. Como é que tá o processo do livro da Nicole? Então, o processo dela a gente já começou, né? E já estamos na parte de ilustração do livro dela. Porque maravilha. O livro dela é ilustrado, então tem todo aquele processo que eu te falei, né? O texto dela já passou pela revisão pedagógica. Eu já dei uma olhada nesse texto. A gente vai reorganizando algumas coisas que às vezes tem necessidade. A questão da separação de páginas também já aconteceu. E agora esse livro está na ilustração. Então, Menina Poesia, daqui de Itaboraí. Ela tem 14 anos. E para você ver que não tem idade, gente. Não então, tem idade. Você, pai também, que você está vendo que seu filho tem um talento, tem uma imaginação diferenciada para contar a história, ou é uma poetisa igual a Nicole. Gente, não tem idade. E para ser escritor, para se tornar escritor, não tem idade certa. E eu tô para contar a nossa história também, pelo Borboletano. De repente, a história da minha família também se transforma num livro. Então, e que bela história, hein, Alexandre? A gente participou de um podcast essa semana, 3 horas, que já dá para usar o podcast para... Eu fiquei assistindo lá, acompanhando. Para fazer o livro. A minha esposa tá começando a brotar esse desejo no coração dela, e eu tenho certeza que junto com a editora Borboletana a gente vai conseguir alcançar mais esse objetivo aí, que a gente também tem a história para contar. Quanto tempo já, diretor? Mais uma hora. Uma hora, diretor. Dá meia horinha pra gente aí, diretor? 20 minutos. 20 minutos, Nil. Gente, a gente já falou sobre a Nil, professora, pedagoga, escritora, empresária, editora Borboletano. Só queria mencionar mais uma coisa sobre a editora. Com certeza. Tá? Esse ano a gente conseguiu algo incrível que muitas editoras grandes não conseguiram ainda, que a gente chegou na Bienal de São Paulo. Bienal Internacional do Livro de São Paulo. E foi incrível, gente. Vocês não têm noção que foi essa participação na Bienal. A editora Borboletano foi com 15 escritores para lá. E lá a gente teve lançamento de 3 livros. Esse é o Meu Príncipe, foi lançado lá. Da Luna ao Palco também foi lançado lá. E Sorvete Sabor Poesia também foi lançado lá. Gente, foi incrível, assim. Foi a realização de um sonho também, né? A Bienal de São Paulo é reconhecida no Brasil inteiro. Exatamente. Do Brasil inteiro, do mundo, né? No final do ano passado, eu participei como escritora na Bienal daqui do Rio. Uhum. E ali eu determinei e falei, o ano que vem eu vou estar numa Bienal. E aí, esse ano, a gente chegou na Bienal São Paulo e já estamos nos trâmites também para participar da Bienal do Rio ano que vem, que vai ser em setembro. Então, você que está aí pensando se tira o seu sonho da gaveta ou não, uma oportunidade, inclusive, de você começar o processo de edição e publicação do seu livro e lançar na Bienal daqui do Rio de Janeiro em setembro do ano que vem. Maravilha! Setembro do ano que vem. Setembro do ano que vem. Tem tempo, mas não pode deixar para cima da hora. Não pode deixar para cima da hora, né? Não pode deixar para cima da hora. Caramba, no Bienal de São Paulo, em breve, Flip também. Flip, estamos em negociação, né? Vamos ver se vamos conseguir. Mas tem muita coisa para acontecer. E a feira daqui de Itaboraí, que é agora em novembro também. Se eu não me engano, dia 21, acho que é esse final de semana. Feira literária daqui de Itaboraí. Também estaremos lá junto com grandes escritores daqui da cidade de Itaboraí. E a cultura aqui de Itaboraí está incentivando muito, né, as pessoas a desenvolver alguma coisa aqui na nossa cidade. Essa feira vai ser qual mês? Novembro. Mês de novembro? Novembro. Vai ser ali na praça? Eu não sei, não me passaram ainda onde que vai ser, mas já estou em contato com a Secretaria de Educação, que já passou a data. E também estamos viabilizando aí a nossa participação, junto com a participação dos escritores aqui da cidade, que nós temos excelentes escritores aqui na cidade. Maravilha. Queria aproveitar para falar da Gabriela Lohane. Tem um estúdio de beleza sensacional aqui em Itaboraí. Gabriela Lohane é referência como cabeleireira e também como educadora, porque ela ensina as mulheres aqui da nossa cidade também essa profissão, que é sensacional. Ela não só ensina, mas também aperfeiçoa aquelas que já são, com treinamentos, com técnicas diferentes. Então, você que está procurando um espaço de beleza, que lá não é só salão de beleza, lá você
vai ter unha, tem sobrancelha, tudo que você precisa no mesmo lugar. E a Gabriela Lohane tem um coração incrível, não é só uma excelente profissional, mas é uma pessoa sensacional. Indico a todos a conhecer a Gabriela Lohane. E um espaço aconchegante, lindo demais, aqui no centro da nossa cidade, pertinho da praça ali, na rua da antiga SEDAI, que agora é Águas do Rio, está ali Gabriela Lohane Studio Hair, que é referência em Itaboraí, em estúdio de beleza. Manda um abraço para Gabriela Lohane. Queria falar também da Kumon. A Kumon, que é um curso de aperfeiçoamento, né, para crianças ou jovens ou adolescentes que querem aprimorar nos estudos. É uma técnica diferenciada de aprendizado, uma técnica japonesa que ajuda muito na educação das crianças. E aqui em Itaboraí, a Kumon oferece português, matemática e inglês. Eu recomendo, minha filha está fazendo inglês lá na Kumon, está tendo resultados incríveis, ela está adorando. E a disciplina dela de estudo, não só na Kumon, mas na escola, já está melhorando bastante, porque ela está usando o método que ela está aprendendo na Kumon para estudar também na escola dela, e tem sido resultados sensacionais. Um abraço lá para a Kumon. Gente, procura a Kumon aqui em Itaboraí, em frente ali é o Banco Itaú, e você vai estar dando melhores oportunidades para os seus filhos ou para você mesmo que quer se aperfeiçoar nessas matérias aqui na nossa cidade. Nil, vamos falar, o diretor só deu 20 minutos para a gente, vamos falar da nova fase que a Nil está vivendo, que a fase de mentora na área do empreendedorismo. Isso mesmo. Você já falou um pouco da sua experiência, como você teve a expertise para virar uma empresária e agora está sendo mentora na área de empreendedorismo. Qual é o público que pode procurar a Nil como mentora? Então, né, nossa formação de mentoria vai acontecer para dois públicos diferentes. Sim. Nós teremos um produto somente para escritores, né? Então, a pessoa dá esses primeiros passos aí no universo da escrita, ou para quem já iniciou, nós iremos ali ajudar a se posicionar no mercado, que é muito importante. Às vezes a pessoa ela tem um livro, mas a forma como ela se posiciona não comunica o que ela quer comunicar. Então, às vezes, isso está embarreirando ali o leitor chegar até ela, porque o leitor não está entendendo a mensagem que ela está transmitindo. E o outro produto, que é o principal, é para quem está iniciando o seu negócio, para quem quer dar os primeiros passos no seu negócio, tá, na sua empresa, e se posicionar no mercado também. Então, ali a gente vai pegar na mão dessa pessoa e a gente vai ajudar ela a dar esses primeiros passos ali no negócio dela. Então, é para aquela pessoa que... Está começando do zero, né? Sei fazer bolo, mas eu queria empreender, mas eu não sei por onde começar. A gente vai ajudar essa pessoa. Ou para aquela pessoa ali que já vende empadinha há um tempo, mas vende, está um tempo ali e não consegue desenvolver. A gente vai ajudar essa pessoa a desenvolver esse negócio e se posicionar no mercado também. Tem gente que tem o talento, tem o dom, mas não sabe como transformar no negócio. Exatamente. É nessa área que você está atuando. Vai pegar aqueles que estão começando, mas não tem noção nenhuma de como fazer aquilo dar certo, como fazer aquilo evoluir. Então, a mentora Nil pode ajudar as pessoas nessa área. Dar mais esse passo. E para escritores, aqui hoje você já deu uma mentoria. É? Uma mentoria gratuita. Exato. Exatamente. Então, você que está pensando em dar seus primeiros passos na escrita, procura a Nil, que ela vai te orientar, ela vai te ajudar nessa área. E eu recomendo, porque a Nil é uma profissional sensacional. Está hoje fazendo parte da incubadora, né, Nil? Sim. Do grupo Carreiras e Negócios. O que tem sido o grupo Carreiras e Negócios para você, Nil? Fala um pouquinho para a gente aí. Dantas até ri quando eu falo, mas o Grupo Carreiras Negócios, ele chegou num momento na minha vida que eu estava muito, precisando muito, muito mesmo. Foi um momento em que eu já tinha iniciado a editora, mas eu estava ainda dividindo, né, a editora com a sala de aula. Sim.
Então, eu precisava aprender sobre negócio, né? E o que as pessoas precisam entender é que, às vezes, você tem o talento, você sabe fazer bolo muito bem, ok, você entende de bolo, mas entender de como tocar uma empresa é muito diferente. E a gente Sim. precisa desse conhecimento. Sem o conhecimento, vai ser muito complicado você ter um negócio de sucesso, porque são vários fatores que existem ali que contribuem para que você seja uma empresa de sucesso. E o Grupo Carreiras Negócios fez isso comigo. Então, quando eu cheguei aqui, o Dantas me fez uma pergunta, e aquela pergunta ela foi crucial para eu entender que eu precisava de ajuda. Ele me fez a seguinte pergunta: Nil, você se considera uma dona de editora? E na época eu respondi para ele: não. A minha imagem não comunicava que eu era uma empresária. A forma como eu me posicionava não comunicava. E a gente já tinha, nessa época, lançado 5 livros. Sim. E aí foi quando eu decidi entrar aqui no Grupo Carreiras Negócios, com a mentoria do Dantas, que eu entendi que aqui, com todo o conhecimento que ele me passasse, eu ia conseguir acelerar. E assim aconteceu. Eu acelerei 1 ano em 2 meses e meio. Caramba! Então, em 1 ano a gente tinha publicado 5 livros. Mas em 2 meses e meio eu já tinha publicado 6. Né? Então, assim, todo o conhecimento que o Dantas ia passando, eu, com muita disciplina, ia... colocando. Ele falava, vai por aqui. Eu ia por aqui. Não, para. Isso aqui está errado. Recomeçava. Então, foi muito importante para mim e tem sido até hoje. Né? A gente precisa dessa orientação. E a mentoria, ela faz isso. Né? Ela vai te dar um norte. É esse norte que o empresário precisa. Que quem tem um negócio precisa. E aí, como uma boa aprendiz, com um excelente professor, um excelente líder, um excelente mentor, hoje eu tenho condições de também estar mentorando outras pessoas. E... Você não vai reter para você o conhecimento. Exatamente. Né? Tá na incubadora aqui e foi melhor ainda. Porque aí foi mais um passo dado. Na verdade, está sendo mais um passo dado. E eu só tenho a agradecer assim, a todos aqui do Grupo Carreiras Negócios. Sempre acolhida com muito carinho, com muito respeito. E o trabalho do pessoal aqui com muita responsabilidade. Sim, sim. Ninguém aqui brinca de fazer negócio, é tudo com muita seriedade, e o Dantas é esse jeitão dele transparente, né? Sim. Teve um dia que eu entrei em contato com ele desesperada: Dantas, aconteceu um problema aqui, tomei um tombo de R$1.000, Dantas, aconteceu um problema aqui e agora, sabe o que ele falou pra mim? Agora? Não tem o que fazer, você errou. Assume seu erro. Você ficou com esse prejuízo, agora é se retroalimentar para você atender novos clientes e continuar atendendo esse cliente. Eu lembro que eu saí daquele celular, falei, e agora? Ele falou assim: Nil, vencedor não fica parado no meio do caminho chorando, não. Errou, errou. Tá. Segue certo. Em frente. E aquilo foi muito importante para mim. Né? E eu falei, realmente ele tem razão. E eu fiz exatamente o que ele me disse. E deu certo. Fiquei com prejuízo, mas aprendi também. Com certeza. Aprendi. Não comete mais os mesmos erros. Não, né? E isso que é interessante na mentoria, né? Porque você tem a oportunidade de aprender com alguém que já tem mais experiência do que você. Com certeza. E a gente precisa ter humildade para reconhecer isso. Eu sou suspeito para falar, porque a gente também estamos fazendo parte do Grupo Carreiras e Negócio e tem sido sensacional. Sempre estou indicando, e você indica para empresários, para empreendedores? Muita gente, mas muita gente. Você não tem noção. Mas é aquela questão do tempo e da decisão que eu falei no início da nossa conversa. Sim. A pessoa ela precisa decidir que ela quer avançar e ela precisa entender que ela precisa dessa ajuda. E também tem o tempo de cada um. Às vezes a pessoa ela quer, mas não é o tempo dela. Às vezes ela quer deixar um pouquinho mais para frente. Mas aí vai de cada um, né? A realização do sonho é de cada um. Se você quer deixar mais para frente... você deixa, se você achar que é para agora, é para agora. Mas estou sempre indicando o Grupo Carreiras Negócios e falando por onde eu vou do trabalho que é realizado aqui. Tá certo, tá certo. Quero falar do Chaveiro e Bazar agora. Chaveiro e Bazar é uma loja que você encontra de tudo aqui na nossa cidade. Tá na pegada agora da primavera, comprou um... Você encontra lá no Chaveiro e Bazar, aqui em Itaboraí, ali a loja linda, uma loja roxa, você passa ali na 22 de maio, você vê ali do lado da Casa Lotérica, então não tem segredo como achar. Nosso amigo Rafael, sensacional, tá ali gravando os vídeos, mostrando para as pessoas a qualidade, mostrando
suas ferramentas, mostrando aquilo que o Chaveiro Bazar tem para oferecer. É muita variedade ali dentro, você encontra das pecinhas para o fogão até ferramentas bem elaboradas. Então é a loja que você precisa, você que está pensando que não vai achar, lá no Chaveiro e Bazar você acha. Até mecânico de panela você encontra lá dentro. Bacana. Os caras trabalham muito reformando, consertando panela de pressão, ou sua panela que está ali, deu algum problema, caiu uma alça, eles estão ali prestando esse tipo de serviço que a gente pensa até que não existe mais. Verdade. No Chaveiro Bazar já tem. Sem falar do chaveiro, que é sensacional, qualquer tipo de chave, tanto para tua casa, tanto para o teu carro, para tua moto, chave codificada, excelentes profissionais, profissionais altamente qualificados, sem contar do melhor atendimento da nossa cidade, que é o atendimento que você encontra na loja do Chaveiro Bazar, uma equipe sensacional, muito bem treinada, com uma educação fora de série. Então manda um abraço para o nosso amigo Rafael, que está sempre junto com a gente aqui na Shakecast. E queria falar do Japa Sushi Delivery. Hoje aqui em Itaboraí, você pensou em sushi, pensou no Japa Sushi Delivery, que está passando por uma reformulação, está mudando de cara, mudando de visual, está mudando de logo, mudou de local também, está preparando uma loja sensacional ali no Rio Várzea, ali em frente o MT Lanche, perto do condomínio Veneza. Vai ser mais um point aqui na nossa cidade, e o Japa Sushi Delivery, ele já atende como delivery, já está atendendo. Bacana. Ainda não está funcionando a loja física, mas atende como delivery, mais de 5 anos, sabor sensacional para as pessoas que gostam de comida japonesa. Nós indicamos o Japa Sushi Delivery da nossa amiga Charlene. Um abraço para cada um. Você vê que as empresas são as mulheres que estão... as mulheres estão dominando aí. As mulheres estão bem aqui na nossa cidade. Então, Nil, história sensacional. A gente está caminhando para as nossas considerações finais. Para mim, é um prazer ter você aqui com a gente, participando de mais um Shakecast. As pessoas estão aqui falando que gostaram muito da conversa. Quero mandar um abraço para a dona Cleide, que é minha mãe, está aqui assistindo. Que minha legal. Fã também, dona Cleide. Seu Adilson está aqui assistindo também. Adilson Marcolino, um abraço para Adilson, meu padrasto. Seu Adilson, sensacional. Bacana. Também. Tem muita história para contar. Falei para minha mãe vir aqui contar a história dela. Ela tem vergonha, mas fica o convite. Quero agradecer a cada pessoa que está aqui comentando, deixando seu abraço, deixando a sua audiência aqui para gente. Peço mais uma vez que você compartilhe, siga o Achei Itaboraí no Instagram, siga a Nil Nunes no Instagram também, editora Borboletano. E você, a gente já falou para você que tem um sonho de se tornar um escritor, ou você que tem uma história muito boa e sabe que essa história dá para virar um livro, procura a editora Borboletano, procura a Nil Nunes, que ela pode te ajudar nessa caminhada a fazer sonho se tornar realidade. Nil, para encerrar, fala para a gente o que você está pensando para o futuro. Sei que a mentoria está começando ainda, vai bombar, vai crescer demais. Eu tenho certeza que a Nil Nunes vai ser uma mentora sensacional e reconhecida não só em Itaboraí, mas em todo o Brasil. Mas fala quais são os planos para o futuro. Então, os planos para o futuro é exatamente isso, é ser referência, né, como mentora nessa área de negócios, né, nessa área de ajudar essas pessoas a iniciarem, a desenvolverem os seus negócios. E também ser referência como editora no país, né, lançar novos escritores a cada dia que passar, ajudando pessoas a realizarem seus sonhos também. E o que está bem próximo de acontecer é o lançamento do novo livro. Sim. O novo livro tem o título de Pequenas Ações e Grandes Negócios, para que as pessoas entendam que existem ações que são diárias e que são importantes. Que esse conjunto de ações é que vão gerar o resultado que a pessoa precisa, que a pessoa deseja. Já tem data para lançamento esse livro novo? Não, no final agora de início de novembro, na verdade. No início de novembro. Ainda estou definindo a data, porque a agenda está um pouco apertada. Sim. Mas eu vou informar vocês para que você ajude a divulgar. E a gente tem certeza que vai ser sucesso demais esse novo livro. Exatamente. Da Nil, focado para empreendedores. Dia 29 de outubro agora,
É, junto com as irmãs Medeiros, diretamente de Nova Iguaçu, estarei realizando um encontro aqui na cidade. É um encontro bem me quero. Para quem, para essa mulher que deseja realizar os seus sonhos e também avançar na sua área profissional. Dia 29 de outubro, 8 horas da manhã, no edifício Office Tower, ali no, ao lado da Romanel. Caramba, vai ser focado em empreendedoras, então. Exatamente. É a primeira vez aqui na nossa cidade, o Bem Me Quero? É a primeira vez. É a quarta edição do Encontro Bem Me Quero, primeira vez aqui em Itaboraí. E essas irmãs Medeiros já são bastante conhecidas, né? É, elas são palestrantes, né? Elas atuam mais na área ali da Baixada, mas elas estão trabalhando bastante assim com esse Encontro Bem Me Quero, ajudando essas mulheres com atitudes Bem Me Quero, essa mulher que precisa se cuidar, essa mulher que deixou um sonho na gaveta, e essa mulher também que quer avançar. E aí eu chego junto, né, com as irmãs Medeiros para completar esse conjunto aí junto com elas para vir ajudar essa mulher a avançar na sua área profissional. Maravilha. Maravilha. Nil, mais alguma coisa que você queira acrescentar? Não, eu queria agradecer o convite. Eu gosto muito de falar, de conversar, gosto muito de contar histórias, de compartilhar histórias. E toda vez que eu sou convidada para um podcast, eu fico extremamente feliz. Porque eu acho que é uma oportunidade daquela pessoa que nos acompanha conhecer um pouco mais a nossa história, que às vezes no dia a dia a pessoa não tem tempo para conhecer, e na internet também, às vezes, a gente não consegue contar tudo para as pessoas. E um podcast, para mim, é uma ótima oportunidade para que a gente divulgue o nosso negócio, para que as pessoas também se conectem com a nossa história. Com certeza. E para a gente é um prazer. Eu que agradeço você estar aqui com a gente, ter disponibilizado o seu tempo. Eu sei que hoje a vida é correria, não só para você, mas para qualquer empreendedor da nossa cidade. É difícil se desdobrar, mas você falou sobre isso, falou um pouco do foco, da meta que as pessoas têm que ter para conseguir realizar seus sonhos, e a gente tem certeza que você vai alcançar, a editora vai alcançar todos os objetivos que você tem, todas as suas metas, vai se tornar uma grande mentora aqui na nossa cidade e vai ser procurada pelos maiores podcasts aqui, não só do Rio de Janeiro, mas do Brasil, para contar a história da Nil Nunes, editora, escritora, mentora, professora, que passou por tanta coisa nessa vida e está aqui mostrando que é possível ter seus sonhos realizados se você tiver determinação, se você tiver garra, se você tiver força para ir atrás dos seus objetivos. Eu que agradeço a tua presença. Obrigada. Aqui, Nil, e já quero deixar meus agradecimentos para você, que está aqui junto com a gente, com a galera com a gente aqui desde o começo. Nil está assistindo aqui. Mais de uma hora, né, diretor? O diretor já está falando ali que está na hora de terminar. Hoje não teve lanche, né, diretor? Mas teve uma água com gás aqui. Água com gás sensacional. Eu amo água com gás. Minalba, vem patrocinar a gente. Vem patrocinar a gente, água com gás, Minalba, para fortalecer o nosso podcast. Eu queria falar aqui para encerrar, não posso encerrar sem falar da Ravan. A Ravan que está com a gente aqui desde o começo, do nosso amigo Rafael. A Ravan é uma autopeça para vans e utilitários. Na verdade, não é só autopeça, mas é uma autopeça, é mecânica, é serviço e entrega em todo o Rio de Janeiro. A Ravan está com uma promoção sensacional de pneus, então você tem que procurar a Ravan, você de Itaboraí, não só você que é dono de van utilitário, mas você que tem esses pneus maiores, você procura a Ravan, que a Ravan está com uma promoção muito boa de pneu, tem uma loja física sensacional ali no Trevo de Manilha, todo mundo passa em frente e vê ali aquela loja bonitona da Ravan ali no Trevo de Manilha se destacando, e tem uma loja lá no Coelho, em São Gonçalo. Quero mandar um abraço para os funcionários da Ravan, uma equipe sensacional, com mecânicos com mais de 30 anos de experiência na área, e quero mandar um abraço para a Amanda e para o Rafael, que estão lá na administração, sempre na correria ali na Ravan, tanto na de Itaboraí quanto na de São Gonçalo, lutando todos os dias. E queria falar também do completão do Guguinha. Completão do Guguinha, que é aquele espetinho aqui na nossa cidade. Você que gosta daquele completão mesmo, o espetinho, o arroz, o molho à campanha, farofa, comida muito boa, sensacional. E tem dois restaurantes aqui em Itaboraí, um na
Praça do Outeiro das Pedras, um restaurante grande ali, espaçoso, confortável, e ali no centro da nossa cidade, do lado da Smart Fit, aqueles trailerzinhos ali, o restaurante do Guguinha, tem uma sedezinha ali sensacional, só vive lotada, porque o atendimento é muito bom, profissionais excelentes, pessoal que te trata bem, te trata com respeito, e fora o sabor, que é fora de série. E não podemos deixar de falar da Pizzarello, doutor. Mas falamos um pouquinho no comecinho, a Pizzarello da Renata, que vai mandar uma pizza pra gente outro dia aí também. Renata? Não mandou hoje aqui pra Nil Nunes, mas tá sempre junto com a gente. Um abraço pra Pizzarello, pizzaria delivery aqui no centro da nossa cidade, que não só entrega pizza, mas também tem um cachorro quente que vocês têm que experimentar, que é sensacional. Vende crepe também e pastéis, a gente teve a oportunidade de experimentar o pastel de chocolate aqui, né, diretor, semana passada, sensacional, um abraço para a Renata, um abraço para o pessoal da Pizzarello, gente, você que está procurando pizza, você tem que experimentar a Pizzarello aqui da nossa cidade. Vamos caminhar para o nosso final, agradeço a Nil Nunes em primeiro lugar por estar nos atendendo mais uma vez, agradeço cada um de vocês que participou junto com a gente, cada pessoa, ainda dá tempo de você compartilhar, de você apertar aí no curtir, ainda dá tempo de você seguir a Nil Nunes no Instagram, arroba Nil Nunes Oficial, arroba Nil Nunes Oficial, editora Borboletano, tem gente perguntando o telefone da editora, Nil, fala pra gente. 21 99751 5755, 21 99751 5755. Maravilha, então, gente, realize seus sonhos, se torne um escritor, procure a Borboletano aqui, é de Itaboraí, é da nossa cidade, a Nil Nunes está aqui, de Brasília para Itaboraí, para o mundo inteiro, na verdade, Brasil inteiro já estão publicando na editora Borboletano e vai crescer cada vez mais, a gente acredita nisso. Então, muito obrigado você que está junto com a gente desde o começo. Diretor, vamos encerrar? Então, esse foi mais um Achei Cash, a voz do empreendedorismo da nossa cidade. Muito obrigado, galera, e tamo junto nessa caminhada rumo ao crescimento. Valeu!